Mas agora ele está mal agarrado, ele precisa de um tipo de seco. Seco ou verde? Ou seco ou verde, ele não se pode saber. Esta moradia que morava um milionário, é uma creche infantil hoje em dia e um centro comunitário. Casa linda e de paz, parece a gruta dos pastorinhos. É aqui a que se faz a comida para os velhinhos. E digo, povo, que disser, ninguém nos pode ir ao contrário. É aqui que a tua mulher oferece o seu salário. Aquela mulher linda e bela, ela em nada me consola, se não fosse o ordenado dela, eu já tinha morrido a Sporte Clube Vila Novense, tu és uma maravilha, tens feito bem com o teu pertence. Ai, volta a nossa com todo o brilho que tens, digo a esta multidão, eu te dou meus parabéns por estás na terceira divisão. Canto para o filho e para o pai, e fico bastante contente, porque esta quadra agora vai às senhoras do sem dizer coisas banais, eu canto a Santo Antão, protetor dos animais. Eu te vou cantar agora que és dos amigos consagrados, mas
feita agora. E confessa os teus pecados. É aqui que há sempre a crença de se guardar vinho e pão. E é sempre desta despensa que sai para dar à multidão. Manuel, tanto bem que cantamos, e alguém já tirou a prova. Ainda bem que chegamos à Praça da Vila Nova. Eu vou cantar mais a sério. É um lugar que eu gosto tanto. Te louvo, ó lindo império do Divino Espírito Santo. Quando eu canto a um império, sinto-me sempre à vontade, porque aqui se encerra o mistério da Santíssima Trindade. Eu canto para agradecer, é quem veio na folia. Perdoai algum engano, mas é com grande sensatez que quando for perdoar são convidadas. Eu vou ver se não me esqueço. Quero que o meu companheiro aceite da minha parte. Agradeço. É quem veio no ponto leite. Vou dizer agora esta cantiga.